Pessoal, tomo logo após o último vídeo, 2.600 dólares no inventário quase. 9 frente ativo, lembrando vocês, brindes garantidos aí, velho. Bora lá, cara. Formulário sai amanhã, junto aí com doação pra vocês. Mano, 2.600. 2.600, dá pra gente abrir uma pressão breakout aqui, ó. Torcer pra vir uma faquinha. Não veio, tá. Cara, contratão, mano, contratão, é isso, cara, contratão, velho. Cara, a gente tem que colocar 10 itens caros. Os 10 itens mais caros aqui seria esse daqui agora, ó. Daria quantos 10 itens mais caros aqui? Daria 2019. Então, cara, dá pra mim pegar e fazer um contratinho com os mais baratos por enquanto. Que seria essas luvas aqui. Essa daqui. Eu acho que faltou colocar item aqui, eu tô ficando louco. Isso daqui. Cara, contratinho de 290 dólares, caro pra caramba. Pode vir de 72 a 1.600. Cara, tem que vir alguma coisa de 200 e pouco aí. Pra dar um equilibrado. 250, 220. Deu ruim, mano, deu ruim. Não foi bom, cara. Temos o que agora, velho? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Não tem item demais, cara. Vamos tirar esses itens mais baratos e fazer um contrato, vai. 80. Cara, 260, tem que virar aqui uns 300, uns 400 pra gente adicionar um item caro no contrato. 315, ótimo. Cara, tem chance de o contrato dar errado agora. Tipo, cara, a chance de dar ruim é muito grande. É maior do que a chance de dar bom. Isso daí é claro, o contrato sempre vai ser maior chance de ripar. E, cara, 10 itens, 2.469 dólares, que dá aí 5. É 5, quantos é que tá? 5 aí, cara. Cara, dá aí 12.500 reais mais ou menos, cara, muita grana. Pode vir 600 dólares, a gente perder 10 mil. Ou pode vir 9.800 dólares, a gente ganhar aí 40 e poucos mil, cara. É muita grana. Contrato maluco. Uma Fire Serpent. E vamos aí, velho, pelo conteúdo. Bora lá, cara. Bora lá. Comenta aí o que você acha que vai dar, se vai dar bom ou vai dar ruim. Eu acho que vai dar ruim, cara. Você está ligado, eu sou sincero, o contrato, a chance de dar bom é pequena, a porcentagem é pequena. Tá ligado, ó. Então, cara, 14% de dar 600 a 800, 13% de dar 800 a 1000. Entendeu? Pra gente, que o interesse pra gente é daqui, ó, de 6% pra baixo. Então, ó, tem 6, 10, 13, 15. Temos, cara, temos 18% de dar bom e 82% de dar ruim, cara. Bora lá, cara, vai. Esperança última que morre, 2.400 dólares. Vamos ver o que vem, meu Deus do céu. 5.000. Meu Deus do céu. Meu Deus. F, guys. F. Nossa. Agora eu vou, se for pra ripar, eu vou sair ripado aqui, guys. Não. Não aceito, mano. Que azar, velho. Que azar, cara. Mano, eu vou tirar ainda o item mais caro no contrato nesse site. Não é possível, cara. Muito azar, cara. Muito azar. Muita gente aí tem sorte no contrato. Eu não tenho, cara. Que isso, cara. Que azar é esse, velho. Mano, 10 lula, vai. 10 lula e torcer pra vir o Fire Serpent de novo aí pra gente. Deu ruim. 190, 360. Nossa, deu muito ruim. Nossa, quase veio a Fire Serpent de novo, guys. Cara, é isso, mano. Deu ruim, cara. Até desanimei, velho. Nossa, velho. Eu sou muito azarado, cara. Eu sou muito azarado. Podia ter dado muito bom aquele contrato, mas não deu. Eu tenho que trazer vídeo testando as novas caixas pra vocês. Parece que tá bem legal. Guys, basicamente é isso. Fim do vídeo, cara. Não deu bom hoje. Tentamos o contrato aí, não deu bom, cara. Eu vou continuar tentando pegar o item mais caro do site. Lembrando, no off-range ativo, brindes garantidos, pode fazer o formulário. E amanhã sai novos brindes e promoção de doação de graça aí pra vocês. É nóis, valeu!